Oi, rapaziada, olha o tamanho desse bichinho na parede, sossegado, esperando a sua presa. Bonito, né? Deixa o bichinho trabalhar sozinho, né? Porque ele tá procurando seu alimento, né? Então bora deixar ele cuidar. Eu vou encerrando esse vídeo aqui. Quem não é inscrito, se inscreva no canal. Se gostou do vídeo, deixa o like. E muito obrigado. E até o próximo vídeo, rapaziada. Falou!